Hoje eu vou te ensinar a fazer uma receita polêmica. A gente vai fazer nuggets. A gente vai fazer nuggets de frango, mas eu vou te ensinar a fazer ele em casa, com peito de frango, com carne normal. Você não vai comprar nuggets pronto. Vamos lá? Olá, tudo bem? Eu sou o chef Guilherme Guzella e hoje eu quero te ensinar a fazer nuggets de frango. É uma receita simples que normalmente a gente compra, ela é relativamente barata de você conseguir comprar e de você conseguir achar nos lugares, mas eu quero te ensinar a fazer um nuggets. Eu não vou dizer que é saudável, nada disso, mas ele é feito em casa. Por quê? Porque você vai usar carne normal, você não vai usar nada de diferente, nada. O que a gente vai usar para dar liga é um pouquinho de farinha de mandioca. Para você ter ideia, mas a gente vai colocar temperos naturais dentro disso tudo, não tem nada de pronto aqui, não tem nada de industrializado, e esse é o grande lance, fazer um nuggets natural na tua casa. Não precisa comprar nuggets pronto e vai ficar ainda mais gostoso, mais saboroso. Para começar, você pode utilizar para fazer o nuggets tanto a carne inteira do frango, então pode ser coxa, sobrecoxa, peito, todas as partes do frango, ou como eu vou fazer aqui, porque eu tinha peito de frango sobrando. Mas se você quiser, você pode usar coxa e sobrecoxa sem problema nenhum. Só toma cuidado quando você for bater a coxa e sobrecoxa, porque alguns pedacinhos de nervo podem ficar ali no meio e daí você tem que tirar. Para usar só o peito é bem mais fácil, não vai ficar nada disso. Antes de começar tudo, deixa eu colocar bem aqui no meio. A primeira coisa que a gente precisa fazer é uma leve pastinha. A gente vai fazer uma pasta de cebola. E aqui eu tenho, no total aqui eu tenho uma cebola, mas eu não vou colocar tudo. Eu vou colocar meia cebola. E vou colocar aqui, ó, três dentes de alho. Pronto. Com relação aos ingredientes, você já sabe que está na descrição, então não precisa se preocupar. Outra coisa, vamos lá. Para dar um pouquinho de sabor, já vamos colocar já, desde já, e isso aqui ajuda a triturar, um pouquinho de sal, uma pitadinha de sal. Fechou? Dá uma batida até virar uma ligeira pasta. Se precisar, ó, dá uma desligada, tira um pouquinho, bate mais um pouco. Essa quantidade aqui é para mais ou menos 400 gramas de peito de frango. Se você for fazer uma quantidade maior, pode dobrar a receita sem problema nenhum. Os ingredientes na descrição. Pronto, olha lá, ó, trituradinho. Agora a gente vai colocar lá dentro 400 gramas de peito de frango e eu cortei ele em cubos bem grosseiros. Não precisa ser grandão, não precisa ser pequenininho. Um cubo mais ou menos. Vou colocar uma colher de café de açafrão da terra. Mais uma colher de café de páprica, eu tô usando páprica defumada, e uma colher de café também de alho em pó. Ó, o alho ele umedece rapidinho, então toma cuidado, ó. Alho em pó. Muito bem. Se você quiser o alho ou a cebola em pó, tanto faz um ou outro. Agora a gente vai bater até isso aqui virar uma pasta bem lisa. Vamos bater e daí sim eu vou colocar um pouquinho de farinha para segurar um pouco, mas ainda não. Outra coisa que você precisa colocar, ó, não triturou tudo ainda, mais um pouquinho de sal. Bem de leve, não vai exagerar no sal. Por experiência, eu acho que tá bom. E agora, ó, se precisar, dá uma desgrudadinha das laterais ali e veja como já tá com uma cor legal. Se você quiser mais vermelhinho, coloca mais páprica. Se você quiser mais amarelinho, coloca mais açafrão. Pra mim, essa cor é uma cor bacana. Vamos bater mais um pouco. Pronto, tá no ponto. Se você quiser pegar aqui e já poder modelar, dá pra fazer. Mas eu acho que a gente pode dar uma, não é uma secada, mas a gente pode dar uma segurada aqui com um pouquinho de farinha de mandioca. Então, ó, eu tô colocando aqui mais ou menos umas 2 a 3 colheres de farinha de mandioca. Dependendo do peito de frango, se ele tá muito úmido ou não. Mas umas 2 a 3 colheres e vamos bater de novo. E pronto, tá aí, ó, tá bem batidinho, tá em ordem. Se você quiser, pode bater mais um pouquinho, mas pra mim, ó, já tá legal. Ele já tem uma textura bacana. Deixa eu dar mais uma batida, peraí. Aê. Uma rápida. Por quê? Agora eu vou acertar um pouquinho da cor, ó. Eu acho que ele precisa de um pouquinho mais de páprica. E um pouquinho mais de açafrão. Bem de leve. Aí. Faz a gosto, hein? E pronto, tá aí, ó. Tá em ordem a nossa massa. Daí o que eu vou fazer? Bom, vamos fazer o seguinte, nem precisa tirar daqui. A gente faz assim, ó. Aqui. Tirou. Esse não preciso mais. Aê.
E agora nós vamos fazer o seguinte. Você pode fazer com a mão seca, sem problema nenhum. Ou, se você quiser, você pode colocar uma luva. Até deixei as luvinhas aqui atrás, ó, se fosse o caso. Mas, uma coisa importante. A gente já tem que deixar pronto aqui, ó, o que a gente vai utilizar para poder fazer o empanamento do nosso nugget. Então, eu tô colocando aqui, ó, um ovo. Eu vou bater ele aqui, ó, rapidamente. E vou colocar um pouquinho de água para ele poder ficar um pouquinho mais leve, para ele não precisar ficar tão grosso, e isso faz com que a camada fique mais fina. Vou colocar no outro aqui, ó, um pouquinho de farinha de trigo. Essa farinha de trigo vai servir pra gente fazer a primeira parte da empanada. E aqui um pouquinho de farinha de rosca. E no outro aqui, ó, eu já vou deixar também farinha panko, que se você me acompanha aqui no canal, você já deve ter visto que eu já usei algumas vezes. Inclusive, eu já te ensinei a fazer farinha panko. Dá uma olhada aqui em cima. Agora, essas coisas do empanado eu deixo aqui de lado. Vou dar uma organizada na mesa e daí eu volto pra gente poder fazer os nuggets bonitinhos. E ó, pronto. Coloquei a luva. Por uma questão de praticidade, acho que fica mais fácil até da gente conseguir manter as coisas mais limpinhas por aqui. Mas uma mão sempre limpa não é problema nenhum. Olha ali, ó. Peguei um pedaço de frango, um pedaço da nossa pasta de frango. E aí, ó, eu vou moldar ela redondinha, mais ou menos que nem os nuggets que a gente tá acostumado. Olha lá, ó, aqui. E aí, você pode escolher assim, você pode colocar eles à parte, ou eu gosto de já fazer isso aqui, ó. Já joga aqui direto na farinha. Eu já faço uns dois ou três, pera aí. E daí eu vou empaná-los aqui e mostrar pra você qual o resultado final que a gente vai ter. Depois, com tempo, tranquilidade, sem a gente deixar a câmera ligada aqui, fica mais fácil. Deixa eu te mostrar uma coisa, ó. Eu achei aqui, ó, um pedacinho aqui, ó, de um... parece uma gordurinha. Eu vou tirar ela, não vou utilizar, não vou deixar. Isso aqui é uma coisa importante, você tá fazendo um a um, é bacana que você deixe eles o mais bonitinho possível ali e sem nada que vá interferir no gosto. Ó, um, dois, três, aqui, e aí é só a gente ir fazendo os nossos nuggets no formatinho que você quiser. Guilherme, posso fazer maior? Claro que pode. Posso fazer menor? Claro que pode. Posso fazer em formato de bolinha? Pode. Posso fazer em formato de coração? Você que manda, o nuggets é teu, você que vai escolher como que você quer fazer. Eu vou continuar por aqui, fazendo os nossos nuggets. Eu já volto com eles empanadinhos. Eu vou empanar uma parte em farinha panko e outra parte em farinha de rosca. E ó, só pra você entender, eu passo ele na farinha de trigo, tiro o excesso, mantenho o formato, ó. E o que eu fizer aqui, ó, você vai fazer nos outros, qualquer uma das farinhas que você escolher. Aí você vai passar no ovo, olha lá, e eu vou passar aqui na farinha de rosca logo em seguida, ó. Passei no ovo. E aí, farinha de rosca. Aqui, ó. Pronto. Nosso nugget está empanado. Se precisar, joga mais um pouquinho ali. Se preocupe sempre de manter o formato do nuggets do jeito certinho. Olha aqui, ó. Aí. E tá aqui, ó. Não liga pra minha mão que tá uma bagunça, mas olha aqui, ó. O nosso nuggets caseiro, bonitão. Agora é só ir colocando aqui do ladinho. E eu vou terminar de preparar eles e eu já volto pra gente poder fritá-los. Eu vou fritar eles junto com você pra você ver o resultado final que a gente vai ter. Pronto! Tudo empanadinho, olha aqui, ó. Essas aqui foram as que eu fiz na farinha de rosca, olha que bonitinho, bem bonitinhos. Se você quiser deixar mais cheinho ou mais fininho, é você que vai escolher. E essas aqui na farinha panko, mas é praticamente a mesma coisa. E aí, como eu falei, é você que vai escolher se você quer deixar um pouquinho mais grosso, um pouquinho mais fino. Eu gostei desse formato que eu tenho aqui. E aí, olha o que a gente faz. Óleo quente a 180 graus e a gente começa a fritar os nossos nuggets. Aí, eu vou fritar primeiro os de farinha de rosca e depois os de farinha de farinha panko. E pronto, olha lá, ó. Depois de, deixa eu ver, 5 minutinhos fritando, estão prontos os nossos nuggets. Deixa eu ver se eu consigo te mostrar aqui, ó, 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 peraí, deixa escorrer aqui. Olha como fica bonitinho, ó, bem fritinho, bem legal. E aí a gente coloca eles para escorrer por aqui, ó lá, ó. E aí eu vou fritar os de farinha panko.
para a gente poder terminar. O meu aqui, ó, só para você ter ideia, essa receita que eu te passei, ela rendeu 7 nuggets. Desculpa, 14. 7 de cada um. Então, ó, eu tenho 7 desses aqui de farinha de rosca. Olha que bonito que ficaram. E agora eu vou fritar os de farinha panko. Então, a mesma coisa, ó. Coloquei lá, devagarzinho, tranquilo. Toma cuidado para não transbordar a tua frigideira. Aí. E aí, ó, aqui mais um. Deixa eu ver se não vai vazar, porque tá quase no limite aqui. Não, não vai. Vai dar certo. Pronto. E não esquece de ir virando. Se você quiser usar uma frigideira rasa, como eu tô aqui, beleza. Se não, a melhor fritadeira que você tem para usar é a fritadeira mais funda que você tiver com a maior quantidade de óleo. Por isso, inclusive, que as comidas de restaurante ficam diferentes. Porque o pessoal usa uma fritadeira super gigantesca com um monte de óleo. E isso faz com que a comida fique mais gostosa. Não tem jeito. Então, ó, se for pequenininha como a que eu tô usando aqui, que ela é pequena, mas também não é tanto, vai mexendo de vez em quando, olha lá, ó. E vai virando. Agora, se for uma grandona, talvez não precise nem virar. Eu acho que do jeito que você colocar ali, não precisa nem se preocupar. Deixa eu terminar por aqui e eu já volto para te mostrar o resultado final das nossas nuggets que a gente está fazendo por aqui. E olha aqui, ó, a gente tem bem divididinho os que foram com farinha de rosca e os que foram com farinha panko. E eu trouxe aqui a minha pimentinha para a gente poder experimentar, lógico. E aqui, vamos lá. Deixa eu ver. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Pera aí, olha lá. Olha que coisa lindinha. Nossa, colorido, bonito. Por que que você vai comprar nuggets no mercado se você consegue fazer o teu? Hã? Mais. Tá quentinho ainda. Nossa. Olha lá, ó. De novo. Super gostoso. Suculento. Nossa. Agora vamos experimentar o de farinha panko. Aqui, ó. Uma pimentinha. Aqui. E... Eu sou suspeito pra falar, mas a farinha panko, e eu não sei se deu pra escutar aí, Jana, se deu, por favor, mostra pra galera, mas a crocância que a farinha panko traz é outra coisa. Quer ver? Sério. E ó, tá igualzinho, deixa eu te mostrar aqui. Aí. Aí, olha lá, ó. Tá igualzinho. Delicioso, ó, ó, ó. Sério, você nunca mais vai comprar nuggets. Você tem que fazer essa receita. É muito boa, é muito boa. Eu queria que você sentisse o sabor. Esse aqui, ó, presta atenção. Deixa eu botar um pouquinho de molho de volta, ó lá. Aê. Que perfume gostoso. Vamos lá. Bem menos crocante. É bom igual. Mas a crocância não é tão grande. Ó. Já aqui, ó. Molinho. Presta atenção. Outro nível de crocância. Faz na tua casa, nossa, fiz uma bagunça aqui agora, pra experimentar isso aqui. Mas eu tenho certeza que você vai amar a receita de hoje. Ah, uma coisa importante. Se você quiser, você pode congelar. Sim, quando a gente terminou de preparar, que você terminou de empanar antes de fritar, você deixa um separadinho do outro, como nós deixamos naquele prato, e você pode levar pra congelar. Congelado. Você vai deixar de um dia para o outro no freezer, ele vai congelar inteiro. Tudo soltinho, um separadinho do outro. Depois que congelou, você vai botar num saco plástico, dar um nozinho e guardar no teu freezer
por até 3 meses sem problema nenhum. Então, pode fazer, deixa congelado. Na hora de servir, na hora de fazer, você não precisa nem descongelar, é só colocar direto para fritar. Dá para fazer, Guilherme, na air fryer? Também dá. Só que uma coisa que é importante é você dar uma borrifada. Você pode pegar um borrifador desses de água, borrifar um pouquinho de óleo por cima dele. Tem que pegar um pouquinho de óleo. Eu usei o óleozinho, mas ó, pode ser até azeite, se você quiser. E você vai borrifar um pouquinho de óleo por cima dele. Porque ele precisa de um pouco de óleo para poder fazer a fritura. E mesmo a air fryer, que é uma fritadeira sem gordura, um pouquinho de óleo tem que ter em volta para ela poder ficar gostoso. Então, faz isso que eu tenho certeza que você vai amar. Dá pra fazer no forno também, mas daí é outra pegada. Bom, eu espero que você tenha gostado da receita de hoje. É uma receita simples, gostosa, prática, mas eu tenho certeza que você vai amar. Se você gostou, primeiro compartilha com alguém para mais pessoas conhecerem isso que a gente tem feito por aqui. E se você gostou de verdade, tem o Valeu Demais ali que você pode deixar uma contribuição pra gente que nos ajuda muito a fazer o canal continuar. Mas de qualquer forma, já deixa teu like e se você não for inscrito no canal, já se inscreve e também ativa as notificações ali com o sininho para não perder quando sai vídeo novo. Eu te espero no nosso próximo vídeo. Isso aqui tá uma delícia. Um bom apetito e vai cozinhar!